Airan, você me arrumou uma complicação, um probleminha ou um problemão, porque duas vertentes, qualquer das duas, é um pouco difícil. Uma, falar sobre si mesmo, que eu não sou muito chegado, e a outra. Que você enfatizou no papo que tivemos, de falar sobre os companheiros, colegas de rádio, de divulgação de maneira geral, que o rádio não é o único meio de divulgação, da cultura, autêntica do país. E sendo que o rádio, quando o segmento é de música, ele é mais apropriado porque toca música, que é o nosso caso, ou a produção de disco. É a música, a essência, né? A matéria-prima da produção de disco. Então, a primeira. Meu trabalho em si, eu não acho que ele esteja com essa bola toda, na minha opinião, não faço nada mais do que a minha obrigação. Obrigação é para quem tem uma certa consciência político-cultural do que é o país, e no nosso caso, o nosso Brasil, são 8.500 quilômetros quadrados, e com uma diversidade bastante grande, de cultura autêntica própria e de cultura que recebeu alguma influência estrangeira. É o caso do nosso samba, que a influência fundamental é a negra, é a cultura negra. Ela é a base do nosso samba, sendo que ele se desenvolve no Brasil com uma característica do país. Ele vem de lá, os fundamentos vieram de lá. Como dizia o Donga, o Brasil foi o país que mais e melhor soube desenvolver, aproveitar a cultura que recebeu da África. Recebeu três tambores, que são os tambores do Candomblé, e fez 300, fez a bateria das escolas de samba. Segundo ele, é a nossa orquestra sinfônica. A do teatro municipal, da música clássica, da ópera, é europeia. Então, é uma influência, uma boa influência estrangeira. E em outros lugares existe essa influência, por exemplo, na música gaúcha. A base popular da música gaúcha é a vanera, que é a baneira de Cuba, de Havana. O nome já é ligado ao nome da capital cubana, Havana, Habana, Habanera. E os compositores gaúchos fizeram uma adaptação dessa raiz cubana, que também é afro, que Cuba recebeu a mesma herança do Brasil. Lá tem a santeria, aqui a gente tem o candomblé, mas é a mesma coisa, em essência. E, por exemplo, no Mato Grosso, Cuiabá, tem uma influência da cultura paraguaia, que tem a guarânia, que hoje faz parte da música sertaneja nossa, autêntica, e a galopa, e eles criaram então o rasqueado cuiabano, com uma característica própria. Eles pegaram coisas desse segmento estrangeiro, trouxe, que ali é fronteira, é perto, é natural a percepção e a troca de informações culturais, e fizeram uma coisa autêntica. O rasqueado cuiabano tem uma que chama-se piché, que é a paçoca, essa paçoca de pilão, que lá tem o nome piché, que é um ícone do rasqueado cuiabano. Então a gente tem isso.
E tem aquelas coisas que nasceram da inventiva do próprio povo brasileiro, do Bumba Meu Boi do Maranhão, a música sertaneja, os ritmos sertanejos autênticos, surgidos do próprio Brasil, né, sem influência estrangeira propriamente dita, o forró nordestino, que alguns atribuem a palavra forol, né, forol americana, que na Segunda Guerra Mundial, os aviões americanos não tinham como entrar em combate aéreo partindo dos Estados Unidos, mas de Natal, Rio Grande do Norte, sim. Então, houve um acordo bilateral, Brasil e Estados Unidos, e montaram a base aérea de Parnamirim. E ali, então, era americano quanto quanto é canto. E tinha um dia que tinha que ter um lazer. E o lazer era para brasileiros e americanos. Então botaram uma tabuleta lá, for all, para todos, né? Quer dizer, para todos em inglês. Mas o nordestino, forró, ficou forró. O Sivuca dizia que essa que era a origem da palavra forró. Mas o forró mesmo em si é uma coisa autenticamente nordestina, brasileira, e que teve um desenvolvimento impressionante através de seus grandes autores, a partir do Gonzaga com Beto Teixeira, Gonzaga com Zé Dantas, Gonzaga com Zé Marcolino, Rosil Cavalcante com Jackson, Campina Grande, e Gordurinha, enfim. E agora essa legião atual, né, Pedro Samburim, Marcelo Melo, Anchieta Dalí, a Cioli Neto, vários nomes, né, que existem hoje, e intérpretes também atuais. Então, daí vem essa força que tem a nossa cultura autêntica, a cultura regional brasileira, né? Do Amazonas ao Rio Grande do Sul, a gente tem impressionantes poetas, cantores, músicos excepcionais, que não devem nada a nenhuma poesia, nenhuma música, nenhum talento instrumentista, venha de onde vier, tanto de fora. Se bem que muita gente no nosso país tem um complexo de vira-lata de achar que tudo que vem de fora é melhor, né? Mas não é bem assim não. O Brasil pode competir, pode ombrear de igual para igual na área da música com qualquer outro segmento aí de fora. Bom, então o nosso trabalho é mais ou menos esse. E a gente tem alguns companheiros aí no Rio, por exemplo, a gente tem o Kleber Saião, que faz a Rádio Manchete, e que toca o nosso samba autêntico, o Miro Barbosa, Miro Ribeiro, né? Também o Zeno Bandeira na Rádio Roquete Pinto, figuras que muita gente não imagina e que gosta, e que quando tem uma oportunidade, inclusive, dá uma força. Por exemplo, o Zé Carlos Araújo, o narrador esportivo da Rádio Globo, ele é ligado, ele é um professor, e ele é ligado em cultura regional, nas coisas autênticas. O Washington Rodrigues também é, se bem que fazem esporte, mas de vez em quando eles dão, abrem um espaçozinho lá e botam alguém. Agora também assumiu na Rádio Globo o Robson Maldi, que é da equipe do Zé Carlos Araújo, mas é imperiano mesmo, autêntico, de raiz. Deram uma chance de ele estar fazendo um trabalho lá. Então, isso no Rio de Janeiro. Fora, eu não sei todo mundo, mas, por exemplo, o Bilil de Campina, que é um seguidor do Jacques do Bandeiro, faz um trabalho interessante em Campina Grande no rádio. Como o Rosil Cavalcante fazia quando vivo, era o chamado Beco da Facada, Forró de Zé Lagoa, com o Jacques, em Campina Grande. Ele já é falecido. Hoje o Bilil faz isso. E também é intérprete, né? Ele canta naquela linha do Jackson. É um seguidor fanático, né? No bom sentido, de Jackson do Pandeiro. Então a gente tem aí pelo interior do Brasil, a gente não conhece, né? Porque nós vivemos no Rio, mas sabemos que existe. E é exatamente por causa desse pessoal que essa cultura regional acaba despontando
no seu segmento da terra e depois acaba aparecendo a nível nacional, muito através do disco, né? Porque o disco viaja muito. Um turista vai, compra e leva para lugar diferente, onde ele mora. Alguém ouve, gosta e passa a valorizar aquilo. Então a gente tem várias formas desse processo cultural viajar e acabar formando uma teia de resistência cultural no país inteiro. Como já disse, desde Benjamin Constant, no Alto Amazonas, na fronteira com Colômbia, Letícia, onde nasceu o grupo Raízes Caboclas, um grupo importante da cultura amazônica, né? Passando pelo Boi Bumbari, Parintins, passando pelo Caribó, Seribó, do Pará, e aí o Bumba Meboi do Maranhão, aí chega no Nordeste todo aquele núcleo que começa com Zé Gonzaga, com Manezinho Araújo, o primeiro, juntamente com o Zé do Norte, a trazer para o Rio de Janeiro, o Zé do Norte trouxe a cultura do cangaço. O Manezinho trouxe as emboladas, o Gonzaga trouxe o forró. E vai descendo até o Luiz Carlos Borges, do Rio Grande do Sul, Mauro Moraes, Mauro Marques, os músicos como Marcelo Caminha, como Gilberto Monteiro, acordeonista, isso para citar assim rapidamente. Né? Então, tudo isso está nesse chamado balaio de cultura brasileira, e que eu queria inclusive parabenizar o Campinarte, né, por essa iniciativa de criar no virtual, que hoje está na moda, uma abertura que vai abrir portas, criar canais para muito talento novo, que às vezes está aí esquecido, né? Porque a mídia oficial, infelizmente, se preocupa com o lado mercantilista, né? Inclusive deturpa o tecido cultural, esgarça o tecido cultural do país. Muita gente jovem podia estar aí nas fileiras da cultura brasileira, sem radicalismo, mas aprendendo, ouvindo, sabendo quem é, do que se trata, o contrário. Está aí na rua, você entra num ônibus, está um menino com um celular com aquele tchic, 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 que não tem nada a ver com cultura brasileira. Né? O Candeia quer dizer assim, não quero saber de nada com o crioulo americano. O crioulo americano perdeu de vista a origem da nossa cultura negra, que na verdade é o seguinte, o negro americano mesmo não teve culpa por isso. A culpa é do radicalismo religioso, católico e protestante na América, né? Porque ela foi fundada por uma guerra religiosa que existia na Irlanda. Era tão terrível essa guerra religiosa que gerou o mais violento grupo radical, né? Que foi o IRA, o grupo terrorista, o IRA, era terrível, da guerra entre católicos e protestantes. E eles não chegaram na América, decidiram que quem chegasse, se o navio deixava numa área católica, tinha que ficar católico. Se deixasse numa área protestante, tinha que ficar protestante. E o negro foi desembarcado lá como escravo e proibido de praticar sua religião de origem, que é o candomblé, né? Uma religião que é praticada com ritmo, canto e dança, que é a origem da nossa dança do samba, a dança social, da fieira e tudo, o ritmo do samba, dançado na avenida, na Marquês de Sapucaí. Então o negro americano, ele perdeu a essência rítmica do tempo par 2x4, que é arredondada. O ritmo do negro americano é bicudo, esse tch, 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 tch. Ele não tem o tum, tch, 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 tch. Ele não arredonda. Ele é uma coisa meio estranha. Por isso que o Candeia estranhava isso. E ele dizia, não quero saber nada, né? O crioulo americano perdeu de vista a linha cultural que veio da África. Então,
E essa liderança que ele tinha no meio, né, que ele não era só um grande compositor, ele tinha uma muito carismático pessoalmente e tinha consciência político-cultural e liderança nesse sentido. Liderou a Portela durante muitos anos. Ela se esculhambou exatamente quando ele saiu, quando morreu. Quando ele, primeiro ele deixou e logo depois partiu. Então, eu queria parabenizar mais uma vez o Gabinarte, o Ainã, por essa iniciativa e desejar que ela seja muito mais do que bem sucedida e o será, porque talentos para isso não faltam na Baixada, no Grande Rio, enfim, na nossa região. Aquele abraço.